mais um representante da categoria graduados para vocês no 4x4 aqui. O nosso desafio tá tudo em chuteira para vocês. O primeiro desafio radical, o oitavo encontro, Bruce. Santa Bárbara. Alô, cinco carros de Santa Bárbara aí. Cinco carros de Santa Bárbara. Nosso muito obrigado mais uma vez a galera. Obrigado, galera de Santa Bárbara, cinco carros para completar o tempo dele. Cuidado aí, não! Eita!